Olha aí, meu povo, vocês estão achando que os vaqueiros aqui só mexem com boi, juqueira e onça? Olha aí, ó. Olha aí, ó. Pavê de cupuaçu. Teve um amigo nosso que perguntou, pediu a dica. Eu vou deixar na descrição aqui como é que faz, viu? Natural, hein? Olha isso. Tá bastante congelado. Pavê de cupuaçu. Olha. Olha isso. Que é para degustar aqui depois do almoço, sobremesa. Olha. Tá uma delícia. Só o cheiro já tá dizendo tudo. Vou deixar na descrição aí, viu? Quem quiser fazer em casa, as dicas dos vaqueiros. As dicas, hein? Porque é muitas dicas. Dos vaqueiros. O vaqueiro dá dica também, o outro vaqueiro. Agora eu vou entrar na onda. Meu povo, tá aí, ó. Pavê de cupuaçu. Pavê. E comer, não é só pra ver não, viu? O nome é pavê, não é pra ver não. Pavê de cupuaçu.